mais amigos, de volta aqui as passarinhadas, de volta à natureza, de volta ativa. E olha que coisa linda, né? Super lua ainda. E aqui de manhã são 10 para 5. Ainda consegui fazer o registro dela ainda, né? O céu ainda estava escuro. Quanto mais cedo, né, melhor, né, para estar na natureza, aproveitar o tempo. Porque o dia passa rápido demais, galera. E o sol tá quente pra caramba. É isso aí, amigo. Vamos curtir essa natureza. É isso aí, amigos. Estamos aqui nessa coisa linda, a natureza. Apreciando as paisagens aqui. Coisa linda, não tinha vindo nesse lugar ainda. Bela cachoeira. Mas o que eu quero falar com vocês, galera, não é isso. Como vocês já viram aí no título, é agradecer a todos vocês que se inscreveram no canal. Né? Inscreveram no canal Natureza é Vida. Deixaram o apoio aí, o like. Estão acompanhando nossos vídeos, né? Nosso trabalho que a gente faz de preservação da natureza, de estar trazendo para vocês as coisas lindas que a gente às vezes não pode ver na cidade, né? Só que mora na cidade não tem como. Não tem como ter esse prazer de ter contato com a natureza, de ver os pássaros, né? Esse canal é, o intuito dele é isso, é trazer até as pessoas que não têm essa possibilidade de estar em contato com a natureza, que ama a vida da natureza, né? Que quer relaxar com essa paisagem, esse clima legal. Aí eu muito obrigado a todos vocês.
nossos primeiros 1000 inscritos, né? Já são mais de 1000 inscritos, mas demorei aí, galera, postar vídeo, tô demorando aí porque tô na correria aí, né? Correr atrás aí da ter as coisas, né? Aí tô sem tempo. Aí sempre que tem um tempinho eu trago aí, venho trazer uns vídeos aí pra vocês. Eu não queria fazer o vídeo de agradecimento se não fosse uma coisa linda dessa que é a natureza, né? Eu deixei esse momento aqui pra agradecer a todos vocês. Se Deus quiser, né? Acaba aí tá agradecendo aí os 5 mil inscritos, né? E fé em Deus aí vai dar tudo certo, galera. Compartilha nosso vídeo, compartilha o canal, fala aí pros seus amigos. Aí, meus amigos, olha essa maravilha aqui. Bela cachoeira no meio da Mata Atlântica. Mata preservada, coisa linda. Está aqui, aventurando sobre essas pedras. Procura de um belo registro do espaço. Que é novo, venham pedir para inscrever no canal, deixar seu like, compartilhar os vídeos, falar para seus amigos aí sobre o canal Natureza Viva. Que maravilha que é a natureza. Estamos aqui indo com o Rogério do canal, né? Essa aventura maravilhosa que é a natureza. Escorregou. Melhor cair, né? Mas vamos que vamos. Queda lisa, galera. Vamos chegar. Aí galera, cajá, pra fazer suco tem melhor não, cajazinha, tá lindo,
Vou pegar um suquinho, galera. Faz tempo que eu tomei um suquinho de cajá.